Pode ir? Pode ir, tá pronta. Última aulinha aí da Tainá, galera. Vamos simular um exame aqui. Vamos ver como que ela vai sair nessa baliza aqui. Pode? Pode. Ok, vai tirar. Fechou. Baliza tá ok. Vamos pro teste de rua agora, beleza? Baliza 3 minutos e 20 você fez, tá? Ótimo. Só falta finalizar aqui, tá? A hora que chegar aqui tem que finalizar. Entrou, freio de mão, desliga. Desliga. E primeiro. Isso, fechou. Agora sim. Pessoal, então chegamos aí na área de exame. Vamos começar o exame prático de rua aí da Tainá, né, Tainá? Vamos. Preparada? Vamos lá. Quem diz? Preparada é uma palavra muito forte, né? Pode sair? Pode sair, a hora que estiver pronta, é só vencer a prova. Thank you.
vira à esquerda. Direita, estaciona. Pode finalizar. Isso aí. Finish. Vamos ao resultado. Bora, um feedback. Pessoal, então vamos lá. O resultado aí da Tainá, né? Nesse simulado, né, Tainá? Uhum. O que você acha? Deu bom ou não? Acho que deu bom. Então, baliza da Tainá aí, pessoal. Tivemos um tempo de 3h20, né? Foi, aproximadamente, até o final. 3h20, até passar a faixa de finalização. Uhum. Setas ok, né? Baliza, ela foi bem, tá? Aí na rua, hoje, teve umas faltinhas, hein? Que rolou? Economizou bastante marcha, né? Nossa, deixou de pôr a terceira aí. Primeiro quarteirão não pôs, segundo não pôs, terceiro não pôs. Se eu não me engano, no quarto não pôs, uhum. E no quinto não pôs. Talvez você pôs no quarto, tá? Uhum. Foi todos os quarteirão quase só de segundinha. Não desenvolveu a terceira. E teve uma situação de deslocamento lateral sem seta. Teve um mesmo, que foi o segundo. Teve o primeiro que eu dei seta, o segundo eu não dei, o terceiro eu dei de novo. Deslocamento, né? Seta. Uhum. Três pontinhos. E daí as marchas, né? Que não colocou a terceira várias vezes, né? Uhum. Então, se fosse esse aqui, o teste foi valido.
Reprovaria? Ai, meu Deus, eu quero outro. Reprovaria por causa da... Da marcha, do desenvolvimento. Tá? Uhum. Se não desenvolver, se bem que no exame, o examinador vai te cobrar, tá? Eu deixei rolar, só pra ver se você percebia, tá? Aí no exame ele vai falar, vamos desenvolver a marcha, tá? Ele vai cobrar, porque tem que colocar. Então, a terceira marcha é obrigatória no exame, tá? Tá bom. Então, esse aqui, fechamos. O de hoje. Ainda bem que eu passei no primeiro. Primeiro ok, segundo, né? Mas como treino é treino, né? Treinar. Jogo é jogo. No jogo vai ser aprovado. No dia do exame vai dar certo. Ela vai lembrar que... Né, tem que desenvolver. Beleza, tá? Valeu, tamo junto, até a próxima.